Quinto A. Não faças bullying. Se queres ser mauzinho, fica no teu cantinho. Se queres descarregar, é a falar. Se estás com resmunganços, faz afundanças. Se estás raivoso, não sejas maldoso. Se estás rabugento, não sejas aguerrido. O que faremos quando vemos bullying? Temos de agir, não ficamos parados. Impedimos a dor, a violência, assim não há urgência. Não queremos raiva nem a maldade. Vamos combater com bondade. Não queremos vingança, mas sim esperança. Se ameaças, o que vais ganhar? Que horror, porque causas a dor. Temos de agir e não desistir. Se estás irritado, deixa isso de lado. Não sejas frustrado. Ei, tu aí, se me estás a ouvir, começa a sorrir. Ei, estás zangado, prende o sorriso e põe isso do lado. Se queres ser mauzinho, fica no teu cantinho. Se queres descarregar, é a falar. Se estás com resmunganços, faz afundanças. Se estás raivoso, não sejas maldoso. Se estás rabugento, não sejas aguerrido. O que faremos quando vemos bullying? Temos de agir, não ficamos parados. Impedimos a dor, a violência, assim não há urgência. Não queremos raiva nem a maldade. Vamos combater com bondade. Não queremos vingança, mas sim esperança. Se ameaças, o que vais ganhar? Que horror, porque causas a dor. Temos de agir e não desistir. Se estás irritado, deixa isso de lado. Não sejas frustrado. Ei, tu aí, se me estás a ouvir, começa a sorrir. Ei, estás zangado, mete o sorriso e põe isso do lado. Ei, tu aí em sofrimento, vai divertir-te por um momento. Estás com ar de quem quer impressionar. Não tens nada, não tens nada a ganhar. A vontade da maldade, troca-a por bondade. Se queres desabafar, vem ter comigo. E para de chorar. Queres armar-te em valentão? Diz não à agressão. Mostra inteligência e porta-te. Ei, tu aí, se me estás a ouvir, começa a sorrir. Ei, estás zangado, mete o sorriso e põe isso do lado. Ei, tu aí, se me estás a ouvir, começa a sorrir.